Thank you.
Basta! Ixi!
Achei o tag. Estilo alfa. Mano alfa. Mano alfa. Achei o tag. Estilo alfa. O tom sobrou para o Jerry. Game over. Esse gamezinho é hardcore, galera. Versão Super Nintendo aí. Tom e Jerry, classicão aí. Marcou a infância de muitas galeras aí, de muitas pessoas. Jogaram lá no Super Nintendo. Esse é clássico. Clássico, clássico, clássico e muito difícil. Poucas fases, mas muito difícil de finalizar.